Bem, galera, agora nós vamos aqui testar aquele amplificador, aquela placa, aquela montagem que a gente fez, que colocamos aí no passo a passo para você. E você vai poder observar direitinho realmente que funcionou direitinho, que funciona, que fica bom, ok? Que é fácil de montar e que você vai fazer e vai dar certo. Eu consegui essa caixinha aqui, galera, olha só. Eu consegui essa caixinha aqui, coloquei, tô montando ainda falta aqui o outro canal, que vou montar o outro canal também, ok? Mas já funcionou direitinho aqui, ó. Já tem um sonzinho tocando aí, ó. Se liga aí, galera, é isso aí. Se você gostou, se inscreve aí no meu canal, dá aquele joinha pra gente. Aquele abraço e até a próxima.